francisiano com o nosso amigo. What's his name? Não me lembro. T-shirt. T-shirt. E vamos comer comida indiana, escolhida pelo nosso motorista. Mas não sei o que é, vamos ver. Surpresa! Estamos aqui. O que é a entrada? O que fica aqui daí? É cebolas molhadas com limão e sal. Como a pessoa tem que fazer, não estou a fazer uma cara feia para comer isso. Uma cara muito alegre. Da Índia. Toma, não lá? Agora sim, porque eu não quero comer mais. Estamos num sítio completamente diferente do que já vimos até agora. É preciso ter um cuidado para andar na estrada, é tremendo. E pronto, agora vamos ver se vamos comer ao McDonald's. Falta a parte que nunca estive em país algum em que toda a gente olha para mim e para o Daniel, toda a gente olha para nós. Olá, chegamos agora, estamos a caminho de Agra e paramos pelo caminho para vir a... Como é que é tipo? Farpur Sikri. Fatehpur. Ah, Fatehpur Sikri. E pronto, estamos cá dentro. Yeah.
Hoje é 25 de agosto, é o nosso último dia. Vamos ver o se estás mal, que eu não estou bem. E então, chegámos agora aqui, estamos a caminhar. Patrícia vinha com um sumo e com umas bolachinhas na mão. Foi atacada por um macaco, teve que lhe lançar o sumo e as bolachas, porque isto tem macacos por todo o lado. Enfim, foi atacadinha por macaquinhos. Coisas tão pequeninas, ela teve medo. Ele veio e ela... É, mas tumba. Ele a vir e tu, dá-lhe isso! Porque ele queria, ele estava... Ele adora sumo de laranja. Peraí. Eu vi o macaco a vir e ele olhou para ti e eu vi ele a fazer assim com a pata. Tipo, quero papinha, tenho larica. E tu, não dá para os dois, que olha, porque ele com tudo e tu agora olha, pequeno almoço. Acabou-se de dar pequeno almoço. Porque o seu pequeno almoço está um macaco ao fundo a comê-lo. Bulha em direto, bulha. Quem está a ganhar? Aqui corruptos. Suas faltas. Vimos o macaco com um sumo. Finalmente vamos conseguir recuperá-lo ou não. Ele subiu para ali para cima da árvore. Vamos ver se conseguimos. Faz um sumo, pá. Dá um sumo. Cola está a árvore? Sobe! Pouco se está a dizer. Tentar entrar em acordo com ele, mas ele... Olha! Vai agora! Vai! Não sei se vou! Vai! Dan, aproveita! Ele vai fugir para outra árvore! Ele vai fazer conta. É melhor não ir.